acho que já deve ter molado gente aqui, ó. Esse aqui é um pé de limão. E aqui nós temos um pé de mexerico, é limão. Olha, ó, temos uma mexerica ali, ó. Vou ver se é gostosa a mexerica. Isso aqui, ó, é um limão. Não é mexerica, não. É um limão. Isso aqui, olha só. Isso aqui é uma região montanhosa. O terreno fica para lá. E aqui, ó, passa aqui é uma vala onde desce a água. A água dessa aqui passa os carros. E aqui, ó, aqui é a mina. Aqui é da onde ela desce lá de cima. Ela desce da montanha e desce aqui, ó. A água limpinha, ó. Aqui o gado vem beber aqui, ó. Olha só aqui, ó. É água de nascente aqui, ó. Aí, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Olha que melvinho aí, ó. É mina mesmo, né? Aqui tem umas rochas, ó. Eu, como sou meio aventureiro, deixa eu subir aqui, ó. Vou subir aqui em cima, aí. Ó. Olha só aqui, ó. Olha só aqui, ó. Que maravilha. Aqui, veja bem, ó. Aqui é outra mina, em outro lugar. Ele desce aqui, ó. Isso também sai lá, ó. Ali tem um bezerrinho. E ali tem outra mina. Eu vou mostrar lá pra vocês. Ali tem, ó. A água desce daquelas montanhas lá, ó. Olha só aqui, ó. Na beira da estrada aqui, ó. Ela desce aqui, ó. Ela é canalizada aqui, ó, para não abrir a rua aqui, ó. Ela desce aí, ó. Aqui, ó, temos aqui umas frutas que eu vou mostrar para vocês. Temos acerola, goiaba aí, ó. Tudo aqui, ó. Aí, ó. Goiabeira aqui, ó. E a mina vem aqui, ó. Ela vem aqui, ó. Fizeram aqui um... Olha. Ela passa aqui, ó. O mato cobriu um pouco aqui, mas aqui é uma canaleta. Para ela não vazar para cá, ó. E a chuva, ó, tá vindo ali, ó. Eita, lugar bom, hein? Aqui, ó, nós temos outra mina aqui, ó, que desce tudo das montanhas. Olha só aqui, ó. Ah, não, aqui é aquela. Aí, ó. Aqui, ó. Então ela vem aqui, ó. Aqui ela desce ali, ó. E já é outra coisa, ó. Ela desce pra cá. Ó. Eu tava lá embaixo. E a chuva chegou. Ela desce aqui também, aqui, ó. Como a chuva chegou, eu vou ter que parar o vídeo. Pois então, meus amigos, um forte abraço. Mostrei mais essa maravilha pra vocês. E até o próximo vídeo. Fui, tchau. Deixa eu correr. Pra mim de casa. Ux, eita, aqui, ó. Olha que lindo aqui, ó. Aqui nós temos... Aqui, a enchia... Inixia, né? Como é que é? Ali nós temos a acerola. Aqui, ó. A acerola aqui, ó. Que lindo aqui, ó. Agora aqui, ó. Queijinho aqui com café aqui, ó. Maravilha, hein? Eu não tomo café, mas dessa vez eu vou tomar. Olha só aqui, gente. Aqui sim, esse aqui é o esquema, hein? Aqui eu passei correndo, não deu pra mostrar. Olha só, gente, que lindo isso aqui. Muita acerola mesmo, ó. E grande, ó. É que eu comi queijo agora, não vou provar, ó. Aqui nós temos um pezinho laranja. Olha só, gente, que lindo aqui, ó. Aqui nós temos um pé de enchia, ó. É lixia o nome, acho que é, né? Lixia. Se eu não me engano, é um negócio assim. Peguei um aqui, ó. Olha só como é que é. Isso é gostoso. A minha mãe, no Ceará, ela gostava, no Ceará ou era no Pará, sei que minha mãe gostava muito dessa rosinha aqui, ó. Maravilha, ó. Vou até tirar aqui uns pelinhos. Ó, aqui é a semente dela aqui, ó. Isso aqui é a semente dela aqui, ó. Esse pé de planta aqui, eu não sei o que é que é, não. Ele tem uns frutozinhos, ó. Meio com uns espinhos. Olha só pra cá aqui, ó. Aqui é a rosa aqui, ó.
Elas estão murchando, estão secando. Já tá no final da época. Vou ver se isso aqui nasce. Vou levar para ver se nasce. Aqui um pezinho de goiaba, com muita goiabinha aqui, ó. E aqui mais uma vez as montanhas. Aqui, ó, isso aqui é um enxu. No nordeste do Ceará é um enxu, ó. Isso aqui morde, gente, ó. Se mexer, olha, é mansinho aqui, acostumou aí, ó. Mas se mexer, mexe pra alguma coisa.